Fala galera, tudo bem? Eu quero compartilhar com você uma alegria de um presente que eu recebi aqui na minha casa, né? Eu sei que é um presente porque o meu inscrito falou, tá aqui, olha que legal, Calbi Gonçalves de Araújo, né? Nosso endereço, tá aqui também o camarada que me mandou. Vamos abrir porque presente a gente não pode demorar, né? Que veio lá do estado de São Paulo e eu fico muito feliz porque são inscritos do nosso canal que aprendem com a gente, né? E que nos brindam daquilo que eles fazem também, tá? Vamos ver o que que é. Na verdade, eu não sei o que é. Mas é coisa boa. Olha que top. Que show, gente. Olha, olha a surpresa. Atenção, atenção. Olha isso aqui. Olha que top de linha, gente. Que show, que fantástico. É uma tábua de carne para mim fazer uma traíra, hein, meu amigo Luiz Jacinto? Tem mais, mano. Tem mais. São duas. Top de linha, top de linha. Gente, olha, vem pertinho aqui, amor. Vem pertinho. Olha que show como é que ele fez isso aqui. É um trabalho totalmente artesanal que Luiz Jacinto faz. Ele é do estado de São Paulo. Eu não sei como é que ele faz isso, mas é fantástico. Me parece que são tampinhas, né? De garrafas PET. Que show, gente. Olha que acabamento isso aqui, ó. Que top, que bacana. Jacinto, que trabalho bacana, cara. Que trabalho legal, viu? Meu irmão, meu amigo, meu irmão em Cristo Jesus, Luiz Jacinto mandou esse presente pra gente aqui. Vou esperar você aqui na minha casa pra gente cortar uma traíra, pescar no rio aqui do Mato Grosso. Tamo junto, Luiz. Grande abraço, meu irmão. Obrigado. Fiquei muito feliz pelo presente que você me enviou, viu? Grande beijo pra você e pra tua casa. Valeu.